Você que está nos seguindo, estamos na Igreja Batista Bom Retiro. O nosso endereço é Avenida Desembargador Gucimo, do 772. Estamos com você todos os dias aqui pelos canais do YouTube, Oswaldo Lobo, o canal do YouTube IBBR e também pela Rádio Gospel FM. Você que tem caminhado com a gente, venha nos visitar. Nossa igreja existe para abençoar a sua vida, amém? Existe uma expressão que minha mãe, talvez a sua mãe especialmente, eu não ouço essa expressão na boca do pai, mas geralmente nas palavras da mãe, quando você quer usufruir de um privilégio que não é seu. Mamãe vai dizer para você assim: você não é todo mundo. Mamãe, mas o vizinho. Mamãe, mas o meu colega. Existem desejos do nosso coração que a gente, quando começa a se comparar e fala, mas por que ele é e eu não sou? Por que ele é mais alto? Por que ele é mais forte? Por que eu não consigo e ele consegue? Porque você não é todo mundo. Eu não sou todo mundo e você não é todo mundo. Nós somos pessoas absolutamente singulares. Você sabia que os anjos, eles são diferentes? Você sabia que as castas, quando a Bíblia fala sobre castas, Jesus, inclusive, que fala sobre hierarquia, eles não são iguais? Não são iguais. Então, Deus fez cada um de um jeito e cada um de nós tem um propósito. E se você começar a olhar para o lado, se comparar e achar que você deve ser igual ao outro, você vai ser frustrado. O nome disso é propósito. Existe propósito, existe promessa, existe processo. Esses são os três P's que vão nortear a nossa vida. E a gente tem que pensar nisso quando a gente recomeça. Domingo passado, nós falamos sobre recomeçar. Começar de novo um ano. As promessas do início do ano, elas normalmente são esquecidas até o carnaval. Ah, eu fiz uma promessa de comer menos sal, fiz uma promessa de fazer mais exercício, fiz uma promessa. Nós estamos numa campanha de 100 dias lendo a Bíblia inteira. Ontem nós terminamos o livro de Lucas e hoje nós começamos o livro de Hebreus. Você que está acompanhando, é muito simples. Eu tenho achado assim, eu já gosto de ler, eu tenho meu coração nisso. E eu decidi, junto com o pastor Fabíola, dessa vez a gente ler a Bíblia com a mesma versão, a gente está lendo na NVI. Mas tem a NVT também, que é muito boa. Enfim, é a Bíblia. Você está lendo e você faz um propósito. Tem gente que o propósito morre ali do lado. Tem gente que o propósito acaba, por quê? Porque ele começa a sofrer os intempéries da vida, as tempestades da vida, os problemas. É aquele dia que estava tudo planejado e tudo fica desorganizado. É aquele dia que você é surpreendido por um problema que não estava na tua agenda. Falou, e agora? O que eu vou fazer? E você tem que driblar aquilo, e aí o propósito se desvia. Diz assim a palavra do Senhor em Romanos 8, 28. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Pois aqueles que de antes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Quando algo acontece na sua vida, e que você avalia como bom ou como mal, quando algo é tirado da sua vida, quando algo é colocado e acrescentado à sua vida, existe um propósito nisso tudo. Por que isso está acontecendo comigo? Por que logo eu? Porque eu sou tão fiel e acontece isso comigo? E aquele ímpio, degenerado, louco, incrédulo, não sofre o que eu sofro. É simples. Porque essas coisas que acontecem com a gente, que nós chamamos de problemas, elas têm um propósito. E o propósito é nos fazer iguais a Cristo. No final das contas, você vai ficar igualzinho a Jesus, é isso, no final de tudo, porque Deus nos predestinou com esse propósito, sermos iguaizinhos a Jesus. Então aquilo que você chama de bom que acontece na sua vida,
Se faz você ficar diferente de Jesus, é ruim. Pastor, eu tive uma notícia ótima. E aí você está pensando que aquilo que é bom vai satisfazer o propósito de Deus e não vai. A maturidade, ela tem um primeiro princípio. O primeiro princípio da maturidade chama-se resiliência. E eu peguei aqui, eu juntei um monte de personagens bíblicos que passam por situações de ano novo para dizer o seguinte: você não é todo mundo, você não é Moisés, você não é Abraão, você não é Davi, você não é Paulo, você não é Pedro, você não é João Marcos, você é você. E Deus tem um propósito singular. Deus, ele encontra com Abraão numa situação absolutamente distinta daquela que ele se encontra com o filho de Abraão, que é Isaac, que é absolutamente diferente e singular da vida que ele encontra com Jacó. E se você pega as 12 tribos de Israel, até as bênçãos sobre eles são diferentes. Para cada um daquelas que vão ser a descendência de Abraão, o abençoado, em ti serão benditas todas as famílias da terra, todos eles são diferentes. Existe um propósito, existe uma razão. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre da minha mãe. Não foi por acaso. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no livro antes de qualquer dele existir. Existe um propósito, existe uma razão para você viver. Existem pessoas que abortam os propósitos? Sim, existem. Judas abortou o propósito. Ele falou: quanto é que custa? Quanto é que vale? Eu vendo, porque tudo tem preço. E Judas, ele vai depois amargurado, vivendo um tempo onde ele olha para si, se acusa, e para ele não existe solução, e ele tira a própria vida. Ele aborta o sonho de ser um apóstolo que ia fazer com que o mundo estremecesse, como aconteceu com os discípulos. Existe uma razão? Claro que existe. Você não nasceu por acaso. Não fica pensando assim: Deus não me viu, Deus não me enxerga, Deus não sabe. Quando eu olho para a vida de Davi, ninguém percebe Davi, ninguém, o pai dele não percebe, os irmãos dele não percebem. E chega o profeta para ungir o próximo rei de Israel, ele pergunta: cadê o caçula? Tem mais alguém? Tem um caçulinha. Então você não imagina que Deus vai ungir um menino de 14 anos para ser rei? O que você está esperando? Eu quero uma resposta já. Eu quero uma resposta, eu preciso de um rei agora. Porque o rei anterior, ele foi destituído, Saul, ele perdeu o trono. E eu preciso de alguém agora que lidere o povo, que governe o povo. Vamos fazer uma eleição? Deus: não, aqui quem manda sou eu. Vai na casa, vai lá na terra de Belém, chama o próximo. E quando você chega para ver o próximo, você olha com os teus olhos e fala o seguinte: não, é esse aqui. O cara que ouvia Deus, Samuel, Deus falava com ele desde pequeno: Samuel, ele se engana, e fala assim: vai lá e chama ele. Ele olha para mim, Abinadab, pensa no cara que era o tipão, minha irmã, era Abinadab, é um cara grande, forte, tem jeito de rei, tem inteligência de rei, fala como rei, se sentou à mesa como rei, é ele. Deus fala: não é ele, é outro. É onde você está vendo com os olhos do homem. O Senhor enxerga o coração. E ele vai escolhendo um, o segundo, o terceiro. Aí quando chegou no sexto, falou: tem mais alguém? Tem mais um. Mas esse não presta. Esse é só um pastor. Ele era desprezado. E aí ele chama ele. Quando ele chega, Deus fala: esse cara é o cara. Pode ungir ele. Então existe uma razão para tudo isso. Existe um plano de Deus, antes de formá-lo no ventre. Aqui é Jeremias: eu escolhi, antes de você nascer, eu separei e o designei profeta das nações. Porque quando Deus chama o profeta Jeremias, Jeremias fala: eu não, você está doido, Deus, o que você comeu no café da manhã, Deus? Só tomou algum remedinho hoje de tarja preta? Eu, o senhor chamou eu para quê? Para que o senhor está me chamando?
Não, você está enganado. E Deus fala: olha, Jeremias, eu te escolhi na barriga da tua mãe. Se você ler, a gente vai chegar na leitura bíblica em Gálatas, capítulo 3, o apóstolo Paulo fala: Deus me escolheu no ventre da minha mãe para que eu fosse uma boca do evangelho para os gentios. Paulo diz: eu não nasci para pregar para judeu, eu nasci para pregar para gentio. Então existe um plano, existe um tempo. Em Lamentações, o rei Salomão, ele está deprimido. Esse livro de Lamentações, perdão, o livro de Eclesiastes, Lamentações, que ele escreveu foi Jeremias. O livro de Eclesiastes, esse homem, ele se compara com os outros e fala assim: mas por que eu sou rico e o outro é pobre? Ele se sente culpado porque ele tem uma televisão, porque ele come um sanduíche, porque ele tem saúde e ele tem casa. Aí ele olha para o vizinho e fala: mas não entendo isso. Ele é igual a mim, mas ele não tem casa, ele não tem conforto, ele passa fome, ele é doente. E aí a cabeça dele, quando começa a pensar, pira. Aqui Salomão, ele está olhando para a vida e está falando assim: a vida não tem sentido. Para Salomão ele fala: é tudo bolha de sabão, é correr atrás do vento. É assim que ele faz referência, e ele está falando: olha, é um tempo para tudo. É um tempo para nascer. Existe tempo para todo propósito. Tem tempo para fazer guerra, tem tempo para fazer paz, tem tempo para dar a mão, tem tempo para se separar, tem tempo para abraçar, tem tempo para brigar, tem tempo para juntar pedras, tem tempo para você afastar as pedras. Ele fala que tem tempo para tudo. E no propósito de Deus tem tempo para tudo. Por quê? Quer repetir comigo? Diz assim: você, diga você, não é todo mundo. Diga assim: eu não sou todo mundo. Então não tente se comparar, porque você vai ficar frustrado. O propósito está escondido. Senhor, confia os seus segredos aos que o temem e os leva a conhecer sua aliança. Nós lemos isso essa semana. Salmo 25 está dizendo que existe um segredo aí e que você não sabe qual é. E como você está ansioso, quer saber qual é a razão da minha vida? Para que que eu nasci? Eu vou fazer, eu vou conseguir, eu vou chegar lá. Existe um segredo e a gente quer entender. A oração do Salmo 119: relatei meus planos a ti, me respondeste agora, ensina-me os teus decretos, ajuda-me a entender os teus propósitos. A gente quer saber por quê, para quê e quando. Especialmente quando a gente, durante o ano, encontrar uma dificuldade e falar: mas para que isso, Deus? Mas logo nesse momento, mas logo nesse, logo agora que eu estava indo bem, eu chuto essa bola para fora. Logo agora que eu estava com planos assim, e eu falei: agora eu sei exatamente, me ajuda a entender. Essa oração é a mesma palavra que Deus dá para Abraão: esconderei eu do meu amigo Abraão. Então a intimidade com Deus leva a gente a discernir propósitos de Deus. Eu falei para a igreja, eu já falei isso, eu era garoto, eu acreditei na mamãe, eu queria ser padre. Vocês sabem disso, eu já contei para vocês isso. Mamãe me criou dizendo assim: você vai ser padre. E eu pego as minhas notas lá da primeira comunhão, fiz 2 anos de primeira comunhão, de catecismo. Gente, eu só tirava 10 ali. Falei: mas que menino estudioso. Até que um dia eu descobri que o propósito que me deu não era ser padre, era ser pastor. Pronto. Existe algo que está escondido, mas algo que é revelado. Por quem? Por Deus. Existe um propósito maior. Provérbios 19, 21: muitos são os planos do coração do homem, mas o que prevalece é o que, gente? O propósito do Senhor. E quanto mais rápido você entende que existe um propósito, melhor você vai se sair. Mais rápido o teu destino traçado vai começar a acelerar a sua vida. Os propósitos de Deus nunca vão falhar. Êxodo 4, diz: porém Moisés ao Senhor: ó Senhor, o Senhor escolheu o cara errado para liderar. É isso que ele está dizendo. Nunca tive facilidade, eu não sou bom nesse negócio, para falar,
nem no passado, nem agora que falaste ao teu servo. Ou seja, eu me encontrei com Deus, mas parece que o dom de Deus não funcionou em mim, não. Eu estou cara, ele está cara a cara com Deus aqui, gente. Ele está falando com Deus em Horeb. Deus está ali, ó. Esse homem aqui, Moisés, Deus vai falar assim, ó, com o profeta, eu falo através de sonhos e visões. Eu falo por enigmas, mas com ele eu falo como o homem fala com o homem. Eu falo com ele face a face. E aí ele está falando com Deus, e Deus está falando, vai. Ele fala assim, não vou não. Não vou porque eu me comparo comigo mesmo. Eu sei onde eu caio. Eu conheço os meus tendões de Aquiles, eu conheço as minhas fraquezas. Não consigo falar bem, só está entendendo? Eu não consigo falar bem. Eu não tenho essa maneira de explicar, de ensinar, de liderar. Aí Deus diz, disse o Senhor, quem deu a boca a um homem, quem o fez surdo ou mudo? Quem lhe concede vista ou torna cego? Não sou eu o Senhor? Agora, pois, vá, eu estarei com você ensinando-lhe o que dizer. Responderam, porém, Moisés, ah, Senhor, sou sim, ganhou, eu peço que envie outra pessoa. Essa não é para mim, tira o meu nome dessa lista, tira o meu nome desse propósito, eu não nasci para isso. E Deus está falando para Moisés, sabe por quê? Você não é todo mundo, eu não sou todo mundo, você não é todo mundo, meu filho. O cumprimento do propósito, ó, olha o que eu fiz no passado, lembre-se do que eu fiz no passado, pois somente eu sou Deus, eu sou Deus, e não há outro semelhante a mim. Só eu posso lhes anunciar desde já o que acontecerá no futuro, pois os meus planos se cumprirão, pois faço tudo o que desejo. Agindo Deus, quem impedirá? Ele fala isso antes, em Isaías 43. Ele conhece o futuro, sabia disso? A gente tem uma ideia que a vida da gente, de algum momento você quer equilibrar, ordenar, organizar, até que alguém bate na porta, toque, toque. Quem vem por aí? E quando a surpresa nos atinge, especialmente, quando é uma surpresa ruim, quando é uma notícia ruim, você se desespera, você perde as estribeiras, você arranca os seus cabelos, se tiver para arrancar, mas Deus conhece o futuro. Eu conheço o futuro. Existe um, isso tudo vai cumprir um propósito. Calma, eu sei o que eu estou fazendo. A gente tinha uma expressão, garoto, eu nem sei se falam mais isso, mas a gente falava assim, tranquilo, para onde quem está indo? Está comigo, está com Deus. Você lembra disso? Está comigo, está com Deus. Aqui Deus é que está falando assim, calma, você está suado, você está correndo, você está esgotado, mas eu não me canso, eu estou do teu lado aqui, fica tranquilo, a gente vai junto. Ele fala isso em todo o tempo, quando ele recomeça o ano, quando Moisés morre, ele chama Josué para uma conversinha, Josué, não temas, ele vai ficar falando não temas, não temas. Por que ele fala não temas? Porque ele vai encontrar problemas assustadores. Josué agora, ele estava no deserto, aí Deus entregava tudo de bandeja, sabe filhinho? Ah, meu filhinho, ele é pequenininho, vem no colo, toma todinho, já levou todinho? Tua mãe te levou todinho? Pãozinho, pãozinho de praia, pãozinho na chapa, ele leva pãozinho na chapa para você, ele te dá tudo. Aí agora ele fala assim, Moisés, é o seguinte, a partir de agora você sai de casa, você vai fazer a tua comida, você vai aprender a desgrudar o arroz, você vai aprender a fazer o feijão direito, você vai pagar as suas contas, você vai pagar o teu boleto, mas fica tranquilo, fica com medo, não, isso vai te assustar no início, mas eu vou te dar vitória. Olha, medita nessa palavra dia e noite, não aparte da sua boca o livro dessa lei, eu vou estar contigo. Não tenha medo, não tenha medo, não tenha medo, por quê? Moisés morreu e agora é contigo. Chega uma hora que o ciclo fecha, e começa um novo ciclo, e é isso que ele está dizendo. Mas por que agora? Porque essa é a hora da gente crescer. Eu publiquei no meu Instagram essa semana a figura de uma espécie de um Getsêmane. A palavra Getsêmane é isso, é prensa do azeite. Então aquela prensa, você coloca todas as azeitonas colhidas, você coloca dentro, são cestos de palha,
E você vai colocando as pedras. Naquele tempo ele colocava uma pedra, aí dava a primeira prensa, era a oferta do templo. O primeiro óleo, que a gente chama óleo, do azeite de oliva extra virgem, com tantos porcento de acidez, aquilo é para o templo. O primeiro azeite era de Deus. Ninguém toma, aí vinha um segundo azeite, era a segunda prensa. Aí Deus vai esmagando a gente, vai fazendo a gente em pedaços, para que a gente fique do jeitinho dele. É interessante a gente passar pela fornalha, é interessante a gente passar pelo deserto. Não é bonitinho, gente. Eu falei que o princípio da maturidade, qual é? É resiliência. É a capacidade que a gente tem de passar depois pela mesma prova e falar assim, isso não foi nada. Porque quando você recebe o primeiro beliscão da vida, você fala, ai! Mas depois que você levou 50, 500, 5 mil, você fala, não foi nada. Foi só um tiro de raspão. Pô, você tomou um tiro no fígado. É nada. A gente continua. Isso chama-se capacidade da gente vencer dificuldades sem moleza. Você fica firme, você cria calo nas costas de tomar chibatada, você começa a avançar e os teus pés pisam nos espinhos, e quem é furado não é a carne, é o espinho que é quebrado, é isso que ele está dizendo. E aí você fala, pastor, Deus não pode abrir uma exceção para mim. Deus não abriu exceção para o filho dele. Jesus, gerado de Deus no ventre de Maria, é filho de Deus. Ele vai falar para Deus, disse-lhe então, a minha alma está profundamente triste. Olha para mim, a gente fica triste. E a gente quer chorar. E quando a gente chora, eu gosto muito do Salmo 51, quando Davi diz, um coração quebrantado e contrito, tu não rejeitarás. Quando você chora, o choro é um apelo de quem faliu. Me socorre, me ajuda. Você está chorando. Quando você chora, você fala assim, eu desisto. Quando você chora, é porque você caiu de joelhos e não tem mais como reagir. É isso que Jesus está falando. Ele está de joelho no Getsêmani. Ele está dizendo, a minha alma está profundamente triste. Lembra que a gente citou semana passada, Salmo 42? Porque está abatido a minha alma. Olha como é que a alma fica abatida. Está aqui triste. Numa tristeza mortal. Ele estava deprimido aqui, gente? Sim ou não? Sim ou não, igreja? Fiquem aqui e vigiem comigo, ele está precisando de gente perto dele. Indo pouco mais adiante, prostrou-se com o rosto em terra e orou, meu pai, se for possível, afaste de mim esse cálice. Ele já tinha avisado para Tiago, ele tinha avisado para João, vocês podem beber do cálice que eu vou beber? Falando, dizendo respeito do tipo de morte que ele ia viver. Aí Tiago falou, eu posso? Ah, então está bem. Tiago é o primeiro que vai para a fita. Sabe quem é o primeiro discípulo que vai morrer? Tiago. Herodes vai lá e ó, corta a cabeça dele. Foi o primeiro. A gente, quando você lê Atos, você vai enxergar isso. Existia um propósito até para a morte de Tiago. Por que Tiago morreu, pastor? Porque se Tiago não morre, a igreja ia ficar em Jerusalém. E Deus falou, opa, sabe o que eu vou fazer? Vou espetar a igreja. Então ele pega um cara que andava com Jesus, você já cantou a canção, Pedro, Tiago e João no barquinho, você sabe disso, eles eram um em carne, eles eram os quatro, eles eram o quarteto, futebol, tá bom gente, quarteto mágico, né? Eles eram aqueles que andavam, quem foi que subiu e viu Jesus no Monte da Transfiguração? O quarteto mágico, tá? Jesus, Pedro, Tiago e João, estão juntos o tempo todo, e aí Tiago morre. Quando Tiago morre, qual o propósito? A igreja se assusta, ó. Eu vou sair de Jerusalém, vai, todo mundo vaza. E assim o evangelho, ele começa a ser anunciado em todo aquele mundo conhecido. Propósito. E não tem exceção. Jesus, ele tinha um propósito, ele falou isso. Ele fala com Pôncio Pilatos. Disse-lhe, pois, Pilatos, logo tu és rei? Jesus respondeu, tu disse que eu sou rei. Para isso nasci, para isso vim ao mundo. Ele vai continuar dizendo assim, para trazer a verdade. Mas quem não é da verdade não acredita em mim. Não adianta. Quem não é da verdade não acredita. Existe um
propósito para cada um de nós. O propósito leva a nossa identidade. Eu queria cantar com o pastor Samuel. Ele me incentiva, vamos, pastor. As lideranças do coral, vamos, pastor. Olha para mim. Não dá para mim. Não é o propósito. Não é. Não é mesmo. Eu digo para você, eu canto mal. Eu sei que eu posso melhorar. Eu sei que eu posso fazer um curso. Eu sei que eu posso ir para o curso do Wesley. Gente, você tem uma voz. Vai lá, Wesley, vai, barítono, contralto, tenor, ele vai te ajeitar, mas não é o meu propósito, não é para isso que eu nasci, não foi para isso que eu fui chamado, e aí a gente precisa viver o propósito. Todavia não me importo, nem considero a minha vida de valor algum. Atos 20, hein? É Paulo falando para o povo, ó, não se mete no meu propósito não, hein? Eu sei para onde estou indo, nem considero a minha vida de valor algum para mim. Ela tem valor, mas para mim não. Eu tenho um propósito. Para mim, sabe o que eu queria, apóstolo? Eu queria ficar em Tarsis. Gente, Tarsis na Turquia é um lugar lindo, lindo, lindo de morrer. Ele está ali na beira do mar Egeu. Aquela água azulzinha. Você imaginou você numa água azulzinha? Você acorda todo dia, dá aquele mergulho, os peixinhos no mar, a visibilidade. Você já fez mergulho? Você sabe de visibilidade? Você vê tudo, você vê corais, você tem, não sei se lá tem água de coco, mas você tem uma vida à beira-mar, uma vida. Eu sou pau. Gente, eu tenho grana. Meu pai pagou para mim a melhor faculdade da época, eu estudei aos pés de Gamaliel. Eu estudei na Universidade Getúlio Vargas, na USP, na Campinas. Eu fui para Oxford, eu fui para Cambridge, eu fui para. Enfim, eu sou o cara. Mas ele fala, não é o que eu quero, é o propósito que Deus tem para mim. E ele fala, se tão somente puder terminar a corrida e completar o ministério que o Senhor Jesus me confiou. De testemunhar o evangelho da graça de Deus. Eu sei que a gente quer conforto. O ser humano, ele quer conforto. Você só sai da cama, se você não tiver responsabilidade, você só sai da cama para acordar, porque o teu corpo te expulsa. Já viu? Tem hora que você chega, você dormiu demais, aí você começa a ficar doído na cama, você vira para um lado, eu vou dormir mais um pouquinho. Aí vira para o outro lado, eu vou dormir mais um pouquinho, e daqui a pouco você fica insuportável, você fala, não aguento mais, eu vou levantar. É disso que ele está falando. O conforto é bom, mas o propósito, ele é muito melhor de se viver. Existe um propósito profético. Aqui, ele sai do capítulo 20, aqui, Atos 20, ele chega em Atos 21. Agora segura essa. Ele sai de um lugar chamado Éfeso, que nós vamos visitar agora em abril, e ali também, beira do mar Egeu, ele fala, se despede da turma, a turma chora com ele, não, tem que ir embora, porque agora chegou a minha hora, ele está na sua última viagem missionária, ele está encerrando a terceira viagem missionária, aí ele vai ficando nas cidades que ele plantou a igreja, e quando ele passa, ele vai ficando um ano e meio, o pessoal, fica mais um pouco, ai, eu tenho que cumprir o meu, ele vai embora. Aí ele vai pegar um navio, ele sai de Éfeso, tem um portozinho chamado Cos. Ele pega o navio e ele vai para a ilha de Rhodes. Então ele está vindo do ocidente para o oriente. Você abre o mapa mundi, ele está vindo da tua esquerda para a direita. Ele passa em Rhodes, aliás, vão passar em Rhodes, vão passar em Santorini, vão passar em Atenas, vão passar no Istmo de Corinto, um canalzinho. Gente, pensa num lugar lindo. E se você quiser, eu acho que tem uma vaga. Ainda tem uma vaga, e aí ele chega, contorna pelo sul de Chipre, ele passa por baixo, ele vai chegar em Tiro, hoje, Tiro, é no Líbano, Tiro, fica a 30 minutos de carro, do porto de Haifa, perto de Jope, do ladinho de Cesareia. Ele chega, fica na casa, sabe de quem? Olha que coisa, lembra de Filipe, o evangelista, um dos sete diáconos, lembra que ele corre do lado, Atos 8, ele corre do lado da carruagem real,
do ministro da fazenda da rainha da Etiópia, lembra disso? Ele batiza o cara, eis aqui água, o que impede de eu ser batizado? Ele está ali, só que agora Felipe cresceu, ele fica na casa de Felipe, escuta essa, ele tinha 4 filhas meninas, todas elas profetizas, isso é Atos 21, de 1 até 3, e ele está ali, e de repente, lembra que ele falou, a minha vida não presta para mim, presta para o propósito de Deus, eu podia estar em conforto lá em Tarsis, eu podia estar vivendo bem, para que eu arrumar para a minha cabeça, não é assim que a gente fala? Fala povo de Deus, um breve intervalo aqui, esse ano, de 25 a 27 de abril, estaremos juntos aqui em Curitiba, no único curso presencial que eu vou ministrar. Vai ser um encontro sobre guerra espiritual e aprofundamento na guerra espiritual. É um curso que nós vamos nivelar conhecimentos, vamos entregar armas de guerra para você, você não pode perder. As inscrições estão no www.institutoexodus.com. Também, você que quer adquirir os cursos, nós temos os cursos online no pastorlou.com e os nossos livros na plataforma pastorlou.com. Deus abençoe sua vida. A gente se encontra aqui em Curitiba em abril. Ele vai cumprir um propósito. Aí chega um profeta chamado Acabo. Depois de passarmos ali vários dias, desceu da Judéia. Pastor, como é que desceu se ele vem do sul? Porque o raciocínio deles é o seguinte, vem do mais alto, o monte da Judéia, os montes de Sião, são os mais altos, é por isso que você não vai a Jerusalém, você sobe a Jerusalém. Então ele está descendo, para onde? Para o nível do mar. Então ele está em Cesareia aqui. Depois de passarmos ali, vários dias, desceu da Judéia um profeta chamado Ágabo. Vindo ao nosso encontro, tomou o cinto de Paulo, dá o teu cinto aqui, e amarrando suas próprias mãos, pegou o cinto de Paulo, amarrou o pé dele, o profeta Ágabo, ele amarra o pé dele, a mão dele, e disse, assim diz o Espírito Santo, tua batata vai assar. O profeta não vem comunicar coisa boa, ele vai dizer assim, desta maneira, os judeus amarrarão, sabe o dono desse cinto aqui? Porque hoje você tem 2, 3, 4 cintos, naquele tempo você tinha um cinto, você era milionário, era isso, amarrarão o dono deste cinto em Jerusalém, e o entregarão aos gentios, aos não judeus, quando ouvimos isso, nós e o povo dali, rogamos a Paulo que não subisse a Jerusalém, então Paulo respondeu, estou pronto não apenas para ser amarrado, mas também para morrer em Jerusalém, pelo nome do Senhor Jesus, como não podemos dissuadi-lo, desistimos e dissemos, seja vontade de quem, gente? Era vontade de Paulo morrer, gente? Era, gente? Mas ele queria cumprir propósito, sim ou não? Esse homem, ele sabe para que ele veio. Ele tem um encontro com Deus que é tão especial, ele tem um encontro com Deus que é tão impressionante, que ninguém mais vai parar esse sujeito. Ele tem um temperamento, que ele faz umas coisas, eu falo, Paulo, não fala isso agora não, ele fala, eu falo, Paulo, você vai estragar tudo, mas Deus conhecia o temperamento dele, Deus sabia quem ele era, e quando ele fala para Ananias, vai lá, ora por ele, porque ele vai aprender o que ele vai sofrer pelo meu nome, existe um propósito, que transforma a vida da gente, então, perguntou a Jessé, esses são todos os filhos que você tem, Jessé respondeu, ainda, tenho o caçula, existia um propósito, agora, o propósito, presta nisso, a gente quer só ganhar a coroa, você quer ganhar a medalha de ouro, você quer subir no pódio, você quer falar, eu conquistei, não é isso que você quer falar? Ele foi ungido rei, sim ou não? Gente, ele estava com 14 anos, sabe quando a coroa vai para a cabeça dele? Então todas as autoridades de Israel foram ao encontro do rei Davi em Hebron. Ele estava em Hebron. Ele não governava em Jerusalém, não. Hebron. Ele fez um acordo com eles em Hebron perante o Senhor. Eles ungiram Davi, rei de Israel. Davi tinha 30 anos de idade quando começou a reinar. E reinou durante 40 anos. Ele foi ungido com 14. Ele esperou mais 16. Ó, ele foi expulso do palácio. Ele foi perseguido pelo rei, tentaram assassinar ele, de diversas maneiras, em diversas situações, ele morou em buracos, ele morou dentro de, eu vou tentar fazer você entender, ele morava dentro de banheiros, Davi,
era um homem que passou, só se juntou para ele quem não prestava. Sabe quando o sujeito está sendo perseguido, ele é cancelado? Não se mistura com ele não, que tu vai ser cancelado também. Não anda com ele não. Bloqueia ele no Instagram. Não deixa ele vir na tua casa. Ó, se separa dele que você vai ficar com a fama dele. Davi. Davi foi perseguido político. Davi, ele vive momento, ele tem vitória, ele vai jogar no time do adversário. Ele é de um lado da política, ele vai jogar do outro lado. Sabe por quê? Porque o inimigo dele fica mais amigo do que o próprio amigo. Aí, de repente, ele pergunta, por que tudo isso? Por que 16 anos? Porque se ele não passasse pelo processo, ele não seria o rei extraordinário que ele foi. Ele não seria o homem que ele foi. Jesus não seria chamado de filho de Davi. O propósito, ele vem porque Deus te dá uma promessa, mas ele passa por algo chamado processo. Gente, o processo quebra a gente. O propósito quebra a gente em pedaços. O propósito, ele pega você que é um vaso, quebra você, aí o oleiro vai, me dá aqui esse vaso. Ele pega o barro, vou fazer de novo. Mandou buscar José e lançou na prisão. 17 anos tinha José quando foi para a prisão. Um jump. Indo para o raia. 17 anos. Mandou buscar José e lançou na prisão, em que eram os prisioneiros do rei. Ele já era escravo. O filho que o pai amava, o filho obediente, o filho privilegiado, o filho que recebeu a promessa da herança, do direito dobrado da primogenitura. Sabe onde que ele para? Dentro da prisão. Ele vai ser escravo prisioneiro. José ficou na prisão 2 anos. Você fala, ah, é mole, pastor. Não, naquela prisão não era mole, não. E vou dizer mais. O rei tem um sonho. O faraó, uma vez que Deus lhe revelou todas as coisas, não há ninguém tão criterioso e sábio como você. Você terá o comando do meu palácio e todo o meu povo se sujeitará às suas ordens, dando autoridade para ele e poder. Assim José foi colocado no comando de toda a terra do Egito. Sabe por que? Eu falei semana passada aqui. Por que que José não sai na hora da prisão, quando ele comunica para o copeiro, ó, copeiro, você vai se livrar aqui, o padeiro é que vai morrer. Porque se ele sai naquela hora, o faraó precisava de um padeiro, ele ia ser padeiro para o resto da vida. Pastor, por que está demorando tanto? Porque vai ter o tempo certo de você ser chamado para entrar no time. Pastor, por que que eu não consigo bater esse pênalti? Porque vai ter o tempo certo para você ser chamado e escalado para bater o pênalti. Por que que está demorando tanto, pastor? Porque o processo esmaga a gente. Eu preciso contar a verdade. Vem cá, que tipo de pastor você quer? De verdade. Você quer que produza fantasia no teu coração? O que é que eu falo? Ai, fui numa igreja e veio uma promessa disso, promessa daquilo. Gente, a promessa que eu tenho para você é ser um pastor que vai levar você para o céu. Essa é a promessa que eu tenho para você. Você vai ficar incomodado para andar com Jesus. Você vai ficar incomodado para viver o processo de Jesus, para a promessa de Jesus. Eu não posso te enganar. Interessante como é que as pessoas enganam. Como é que os vendedores enganam? Como é que nós somos atraídos para colocar esperança naquilo que não vai dar esperança? Política, de qualquer lado, gente, aprende isso. De qualquer lado, são sedutores, são víboras. Eles não se importam com você. Jesus diz isso. Os governantes da terra dominam sobre eles. E o povo diz que são benfeitores. Fala contra eles. De qualquer lado, hein? Fala contra um, para ver se você não vai ser chamado de um apelido horroroso. Fala contra o outro, para ver se você não vai ser chamado de um apelido horroroso. João Batista, o profeta,
joga o dedo na cara daquele homem, daquele rei lá. O que acontece com ele? Ó? Cancela, tira a cabeça dele. Nós somos seduzidos por gente que vai promover fantasia. A gente promove aqui a verdade. Olhe para mim. Você não é todo mundo, mas se há uma promessa para você, você vai passar pelo processo, porque o processo vai levar você a um propósito. Quando o propósito está na minha vida, ele me recompensa. Quando eu olho para esses homens que eu estou mostrando para vocês aqui, que eu amo, esse Moisés, ele era milionário, porque ele era filho, adotado ainda, neto, do homem mais rico do planeta. Esse ano, de 2023, terminou com Elon Musk. Em 2008, na crise imobiliária americana, era Warren Buffett. Aí depois, Bill Gates. Aí depois, isso vai trocando, os bilionários. Não, eu te passei aqui, eu tenho 500 milhões mais que você. Ele era neto do sujeito mais rico. Sabe o que ele fala? Pela fé, Moisés, já adulto, ele não era uma criança, recusou a ser chamado filho da filha de Faraó. Caiu a ficha aqui para ele. Preferindo ser maltratado, que escolha é essa? Eu prefiro ser maltratado com o povo de Deus a desfrutar dos prazeres do pecado durante algum tempo. Por amor de Cristo, considerou a desonra riqueza maior do que os tesouros do Egito. Por quê? Porque ele contemplava uma recompensa. Nossa recompensa vem hoje, vem amanhã, mas a nossa recompensa vem para sempre. Por mais que se diga assim, pastor, foi um ano horrível, por mais que se experimente alguma coisa assim que diga, não foi boa, escute isso, existe um prêmio no final da corrida. É isso que Paulo está falando aos Filipenses. Olha, eu deixo para trás as coisas que ficam, eu olho para frente, procuro, eu busco o alvo, porque existe um prêmio na vocação em que Jesus, existe um prêmio, porque se não houvesse prêmio, gente, a gente ia viver vidas desreguladas. Se não houvesse uma promessa de eternidade com delícias, você não ia viver contendo seus desejos, porque quando a gente se converte, a gente não perde desejos. Aprenda isso. Quando Paulo escreve a Tito, ele vai dizer: Deus não tira desejos, capítulo 2, verso 11 e 12. Deus dá graça para que você vença os teus desejos ruins. Ah, pastor, eu me converti, eu gostava de chocolate. Vai continuar gostando de chocolate. Eu me converti, eu tinha um problema com uma droga lícita ou ilícita. Vai continuar. Deus vai dar para você poder para você dizer não. Isso é passar pelo processo. Foi isso que você acha que ele queria sair da mesa do rei? Você acha que ele queria sair do filé Angus, Wagyu, Black Angus? O que você tem hoje? Hoje eu tenho aqui maminha na alca. Hoje eu tenho aqui, pronto, eu trouxe uma churrascaria, não posso fazer propaganda aqui, uma churrascaria dessa deliciosa, eu trouxe para servir. O que você quer amanhã? Eu quero essas comidas lá de Santa Felicidade, eu quero. O que você tem de mais confortável? Eu quero uma cadeira. Sabe aquele dia que você andou o dia inteiro, você senta numa cadeira, que ela faz massagem no teu pé? Você já experimentou isso? Você quer aquilo ali? Ele, não, quero isso não. Eu escolhi o desprezo. Eu escolhi a desonra. Eu escolhi ser maltratado. É isso que ele está falando. Existe, eu não estou dizendo para você que você vai sofrer, não é isso. Eu estou dizendo que tudo que a gente vive é um processo. Você pode falar assim: o que eu ensinei para o meu filho ano passado? O que eu fiz na minha vida no ano passado? Existe um processo ali que talvez você não tinha nem percebido, mas que você vai se dar conta só daqui para frente. Às vezes, o propósito é solitário. É. Paulo tem que deixar o amigo dele. Ele vai brigar.
João Marcos, ele é amigão de Pedro, é o que escreveu o Evangelho de Marcos, tá? Ele é dono do cenáculo, João Marcos, ó, ele era deitado na grana, pensa um sujeito que tinha dinheiro, João Marcos, ele foi tratado como um reizinho, João Marcos, família nobre, família rico, ele não andou de fusca, de ônibus, de trem, ele não andou no biarticulado, na hora do rush em Curitiba, você está entendendo? Ele tinha gente para levar, para buscar, era isso, ele era dono do cenáculo, onde Jesus celebra a última ceia, ele é dono do cenáculo, onde os discípulos oram, e o Espírito Santo vem em Atos 2, batiza todo mundo no poder do Espírito Santo, sai todo mundo falando em língua, é o cara, ele vai numa viagem, e depois de passar por Chipre, ele desiste da viagem, fala, essa vida de missionário não serve para mim não, Barnabé queria levar João, João Marcos, também chamado de Marcos, mas Paulo não achava prudente levá-lo, esse cara vai deixar a gente na mão, esse cara vai bater em retirada, ele vai desertar, eu vou ficar sozinho de novo, tiveram um descontento, desentendimento tão sério que separaram, aqui a igreja rachou, eu vou para um lado, ele vai para o outro, eu quero ir para lá, ele não vai, eu quero andar com gente assim, ele não anda na mesma velocidade, Barnabé levando consigo Marcos, navegou para Chipre, mas Paulo escolheu Silas e partiu, um desceu, eles estavam lá na Turquia, Grécia hoje, um desceu de volta para ir para a direita, para o oriente, outro foi para o ocidente, foi para a esquerda, Paulo ficou sozinho, sabia que ele ficou sozinho? Ele vai deixar Silas, só depois, mais tarde, que ele encontra um discípulo chamado Timóteo, ele vai ficar um em carne com Tito, que é um gentio, não é judeu, a história vem depois, os propósitos de Deus têm planos, para os seus companheiros viajaram para a região da Frígia e da Galácia, tendo sido impedidos pelo Espírito Santo de pregar, mas como assim? Eu vou pregar, pastor, o Espírito Santo falou, não vai, não, eu vou, o Espírito Santo falou, não vai, a palavra na província da Ásia, quando chegaram à fronteira da Mísia, tentaram entrar na Bitínia, mas o Espírito Santo, o Espírito Jesus, os impediu, então contornaram a Mísia e desceram a Troade, sabe o que ele estava querendo? Naquele tempo, a Europa não era rica, entenda isso, o que era rico é essa região do crescente fértil, que a gente chama hoje de Oriente Médio, a Jordânia, tudo acontecia do quê? Do mar Mediterrâneo para a tua direita, ali era um lugar, ali tinha cidades, onde você vai pregar? Em Orlando, onde você vai pregar? Em Paris, onde você vai pregar? Eu vou pregar em Amsterdã, eu vou pregar em Londres, não vai não, você não vai pregar lá. Você vai pegar no interior da Argentina, no interior, enfim, você vai pegar nas cidades, mas é isso que Deus está, ele tem um plano para Paulo, Paulo, você vai começar a falar, o povo de Roma vai te ouvir, pode esperar, isso aqui é a província de Roma, eu não quero que você vá para as províncias distantes, eu quero que a voz do Senhor chegue lá antes, Deus diz não, existe uma maneira de Deus, é isso, eu vou encerrar, dizendo que tudo acontece no tempo de Deus. Os egípcios perseguiram-nos, todos os cavalos e carros do faraó, e seus cavaleiros e seu exército, Deus, o que o Senhor está fazendo? O Senhor mandou eu crer no Senhor, o Senhor disse que o Senhor ia me libertar, o povo de Israel era escravo 400 anos, quando você vive 400 anos numa cultura, aquela cultura se torna a tua realidade, e a tua verdade, sabia disso? É, tem um doce, na Dinamarca, pensa um doce que tem um gosto ruim, ruim, ele é meio salgado, é doce, mas é salgado, tem um refrigerante, no Japão, sabor de melancia, pensa num negócio horrível, no Japão eles comem feijão doce, sabe a feijoada que você tem? Cultura, vira doce, fala, não é possível, cultura, o povo está há 400 anos escravo, o que eu aprendi? Eu aprendi que eu nasci escravo, cresci escravo, vou viver escravo, e vou morrer escravo, acabou, eu sou um povo subjugado, aí chega um camarada, chamado Moisés,
E ele diz assim: não, vocês não vão ser mais escravos, não. Deus mandou vir dizer para vocês: vão ser libertos. E é o seguinte: vai começar a vir praga para provar. Olha lá, a água vira sangue. O pó vira mosca. A cinza vira câncer. Chove pedra do céu, chove fogo do céu. E o povo: é verdade, Deus vai libertar a gente. Aí ele sai, tudo feliz. Vem a chamada morte dos primogênitos, uma noite horrível. Todos os primogênitos morrem, todo mundo morre. Ele fala: a gente não morreu ninguém. Embora sair, ele sai levando riquezas. Aí sabe o que acontece? Propósito. E os egípcios perseguiram todos os cavalos e carros de Faraó, e seus cavaleiros e seu exército. Mas o Senhor disse a Moisés: estenda a mão sobre o mar para que as águas voltem. Ele só levanta a mão, só fez isso, tá? Não botou cajado no mar. Esses filmes contam tudo errado. Não fica acreditando em filme, não. Lê a Bíblia. Ele estende a mão, e estende a mão para as águas voltem sobre os egípcios, sobre os carros de guerra, sobre os seus cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, as águas voltaram e encobriu os seus carros de guerra, seus cavaleiros. O problema acabou. Por que que Deus colocou uma perseguição atrás de Moisés? Porque Deus queria acabar com a perseguição. Por que que Deus coloca o mundo atrás da gente? Porque Ele quer resolver a vida da gente. Deus aqui usou Moisés como isca de tubarão. Sabia disso? Para pegar o tubarão. Falou: vem, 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 povo de Israel, vem cá. Aí vem um inimigo atrás querendo te devorar, querendo te triturar. Vem como um rolo compressor em cima de você. Fala: ai, acabou. Gente, você não é todo mundo. Por que que está acontecendo comigo? Porque você é único. Eu bem sei que planos tenho a respeito de vós. Plano de paz e não de mal. Deus tem um plano de paz e não de mal. Esse ano é um ano em que Deus vai cumprir propósitos na sua vida. Sabia disso? Vai. Os planos de Deus, não é isso? Eles não são maiores do que o meu. Os caminhos de Deus não são mais altos do que o meu. Quando Isaías fala assim: assim como a água, a chuva desce, a neve desce e não volta, assim é a palavra do Senhor. Vai se cumprir o que eu ordenei. Você tem uma promessa? Vai se cumprir. Essa promessa tem tempo. Ela passa pelo tempo. Essa promessa passa pelo processo. Essa promessa vai te dizer qual é o teu propósito. Vamos ficar em pé em nome de Jesus. Estou treinando para terminar na hora. Os cultos vão ter que terminar na hora agora, porque a gente vai ter um outro culto. Feche teus olhos. Feche teus olhos. Qual é o teu propósito? Qual a promessa que você tem? Qual o processo que você está passando? Eu sei que você está se comparando. Eu sei que você deseja ter privilégios que ainda não chegaram na sua mão. Eu sei disso porque eu passei por isso. E todo mundo passa por isso. Você não é todo mundo. Você entendeu que você não é todo mundo? Você consegue dizer isso para Deus? Deus, agora eu entendi. Diga: agora eu entendi. Diga assim: meu Pai, agora eu entendi. Eu não sou todo mundo. Cada um de nós tem um propósito. Haverá dias em que você vai rir e outros vão chorar. Haverá dias em que você vai se alegrar e outros vão prantear. Porque em todas essas coisas nós somos mais do que vencedores. Em tudo isso que a gente está vivendo, em tudo isso, há um propósito. E o propósito é fazer você ficar igualzinho a Jesus. Eu vou orar por você agora. Feche seus olhos. Você quer viver o propósito do Senhor para a sua vida? Você não está entendendo. Deus, eu não entendo. Eu sei que você não entende. Especialmente quando a gente entra num caminho que a gente nunca entrou. Mas você quer viver o propósito de Deus? Fica no seu lugar, só levante sua mão e diga: eu quero. Deus abençoe vocês. Deus abençoe vocês. Propósito. Deus abençoe. Pode baixar sua mão. Número 2. Você tem uma promessa que está demorando a se cumprir.
Você sabe que Deus falou com você. Você sabe que foi Ele que te prometeu. Você sabe, não foi um ser humano. Não foi uma voz carnal do irmãozinho, de uma irmãzinha. Você sabe que Deus te deu uma promessa. Só que o tempo está se estendendo. Você fala, Deus, quando é que isso chega? E você quer dizer, Deus, Deus, me apronta logo para essa promessa chegar. Se você quer que a promessa se cumpra, levante sua mão. Eu quero orar por você. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe. Por último, para você, pode baixar sua mão, que está passando por processos, ou vai ter que experimentar processo, sabe que vai ter que voltar lá e consertar. Você sabe que você vai passar por um processo que vai quebrar você. Você já está quebrado, já está em pedaços, já juntando os cacos. Mas você quer dizer, Deus, eu confio no Senhor, eu confio que todos os teus planos para a minha vida, para os meus filhos, meu trabalho, para o ministério que o Senhor me chamou, para a vida que o Senhor me deu. Querido, você não nasceu por acaso. Quando você era um bebezinho, um embrião no ventre da tua mãe, teu pai, o teu pai que é Deus, já tinha um propósito para você. Você quer dizer assim, Deus, eu quero viver o teu propósito. Você quer isso? Levante sua mão. Deus abençoe sua vida. Eu vou orar por vocês. Nós vamos cantar uma canção. Vergonha em glória. Você que levantou sua mão, sai do seu lugar, vem aqui. Vamos orar juntos. Todos vocês, muita gente levantou as mãos. Você que tem um propósito, você que está passando por um processo, você que quer experimentar as promessas, chega bem para cá, me ajuda aqui, por favor, os pastores. Vamos orar. Você pode repetir uma oração comigo? Você pode fazer isso? Diga assim: Senhor meu Deus e meu Pai, eu confio no Senhor. A minha vida foi preparada pelo Senhor. O Senhor soprou em mim fôlego da vida. O Senhor tem uma promessa para mim. Os meus dias foram tratados pelo Senhor antes de eu nascer. Mas hoje eu quero entrar no propósito do Senhor. Eu conheço meus processos, minhas dores e as minhas alegrias, as minhas vitórias e os meus fracassos. Eu conheço as minhas dúvidas e as minhas certezas. Mas eu quero colocar toda a minha confiança no propósito do Senhor. A minha vida vai te glorificar como já tem te glorificado. A minha vida tem um plano para ela. E eu confio nos planos do Senhor. Eu posso não entender. Eu posso não compreender. Mas os teus planos, eles são perfeitos. Eu entrego a ti toda a minha confiança. Eu coloco o meu coração e a sabedoria limitada que eu tenho nas mãos do Senhor que é perfeito, para dizer que eu confio no Senhor. Eu entrego toda a minha história ao Senhor, sabendo que no fim eu vou receber a recompensa da coroa da vida eterna, em nome de Jesus. Agora eu vou orar. Pai querido, os teus filhos não foram movidos por um homem. A tua palavra aqui foi injetada. A tua palavra foi colocada nas veias do teu povo. O teu povo aqui juntou histórias que foram partidas, experiências que foram vividas, de homens que foram colocados dentro da labareda, foram colocados dentro das prensas, mulheres que foram mastigadas, perseguidas, mas no final, o propósito do Senhor se cumpriu. Nós não somos, nenhum de nós, nenhuma exceção. O Senhor vai cumprir propósitos nos dias, e no final nós vamos glorificar o teu nome.
um dia, o nosso nome, cada um de nós, nós vamos ser citado pela boca do Senhor. Cada um de nós vai ser chamado de filhos benditos do Pai. Cada um de nós vai receber a recompensa que o Senhor tem preparado para aqueles que te amam e te temem. Eu oro assim, os abençoo em nome de Jesus de Nazaré, o Senhor, em nome de Jesus, amém, amém. Você pode dizer amém comigo? Você pode aplaudir o Senhor? Você não é todo mundo, você não é todo mundo, você é único, escolhido de Deus. Você que nos visita, somos muito felizes, muito honrados. Povo que veio de Mato Grosso do Sul, tem povo que veio de Campinas, de São Paulo, Deus abençoe você. Tem gente que está indo lá para Navegantes, Deus abençoe vocês. Cadê o pai do Bim? Deus abençoe vocês. Deus abençoe. Você que quer ser membro de Bom Retiro, ali atrás, pastor Paulo, está ali atrás, pastor Marquinho também está ali, estou vendo ele, pastor Paulo, pastor, eu quero começar a classe para novos membros, quero ser batizado. Tem que conversar com eles. Eles vão dar todo o caminho para vocês. Não fique sem igreja. Escolha esse ano celebrar a Deus numa igreja. Também celebra a Deus. Amém? Deus abençoe. Levante sua mão. Que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo de Deus seja sobre sua vida agora e sempre. Amém. Amém, gente? Até amanhã. Até amanhã não. Até mais tarde. Amanhã 19. Hoje 19 horas tem culto.